E aí, chuchus, tudo bem com vocês? Eu sou a Natalia Victoria e bem-vindos para mais um vídeo nesse canal! Yeah! Bom, vocês sabem que hoje é dia do irmão, né? Oi, é? Poxa, vocês não sabiam, não? 5 de setembro é o dia dos irmãos. Nossa, que bons irmãos eles são, né? Nossa, ai, parabéns, Gui. Você é adotado, mas parabéns, cara. Eu nem sabia que foi a mãe que lembrou, hein? Foi a mãe mesmo. Eu sabia, senão é nós. Pra presentear vocês, eu preparei uma surpresa. Surpresa? Qual? Não, é um videozão, parça. É um videozão. Se liga. Tudo que vocês três tocarem, eu vou pagar. Se eu tocar o chão. Aí já forçou, né? Forçou, né, menino? Você tocar os carros? Você nem tem carteira, você tem 10 anos, filho. Ali vem de 10, caralho. Vocês estão entendendo, né? Tudo o que vocês tocarem, eu vou comprar. Eu toco no seu tênis. Não, mas esse tênis já é meu, né? Não tem como você pegar isso. Ah, realmente. Pode ser mercado. Estrogonofezão. Pode ser mercado, pode ser refeição. Ah, eu quero comer um Mac. Toca no McDonald's, eu te compro um lanche do McDonald's. Posso tocar no joguinho? Toca no joguinho e eu pago a ficha pra você também, bravo. Entendeu? Se eu quiser assistir 3 filmes... Ah, vocês entenderam a dinâmica do vídeo, né? Então é isso, gente. Chegamos aqui no shopping. Tô com a minha câmera agora, mas vocês sabem que nesses lugares assim é muito difícil gravar, principalmente dentro de shopping. Então, quando eu for gravar com o celular, eu aviso vocês que vai passar direto aqui pro meu celular. Vou gravar que daí fica menos na cara, né? Que eu estou gravando um vídeo pro YouTube. Vai ficar aqui bem disfarçado. Tô gravando uma story. Yes! Então é isso. Então é isso, gente. Lembrando que esse rolê todo aqui vai durar somente 2 horas. Então, se agora são 4h39, acaba 6h39, beleza? Vamos lá que eu também quero comer. Tô com fome, estou com fome. Primeiro lugar, refeições? Refeições. Amém. Olha lá, gente. O andar nem parece que vão acabar comigo hoje. Pronto, gente. Estamos aqui na praça de alimentação. Vocês já sabem o que vão comer? Sim, bem cá, como sempre, né? E você, Biel? Estrogonofe. E você, Gui? É, porção de frango. Eita, é um em cada lugar? Então vamos lá no Gu primeiro. Aê. Vou acompanhar o Gu. Cadê meu cartão, Biel? Passa meu cartão daqui, mano. Mano, será que você toca alguma namorada? Eu não tenho como comprar uma namorada, Biel. Aí facilita, né? Ou aí dificulta, né? Vai lá, gente. O Gu já tá escolhendo o que vai pedir. Você tem que tocar pra mim comprar, entendeu? 3.0. Ele tocou no quê? No Megastacker 3.0. Não tá carregando, né? Tereza tá falhando. Tocou nesse combo aqui, Megastacker Insano 3.0. Insano ainda não. Ai, então vou ter que comprar. Já tocou, né? Ah, então bora lá. Lá, chegou o momento de comprar o que ele tocou. Eu tô. Aê, Gu. Agora é só esperar o seu pedido ficar pronto. Insano, né? Insano. Agora eu vou lá atender o Biel e o Gui. Vai lá, Nath. Gui, tá preparado? Tô preparado, tô preparado. Você quer aqui, né? Quero aqui. O que você vai pedir? É lanche? Não, vou pedir é frango, minha filha. Assim, nesse portão? É, minha filha. Esse aqui, grandão? Sim, grandão, minha filha. Você sabe que tem que tocar no pedido antes, né? 750 gramas? 750 gramas, minha filha. Eu vou comer sozinho. Beleza, o Gui vai querer um frango frito de 750 gramas. Já tocou, agora é só pagar, né, Gui? Agora é só você pagar, minha filha. É, tá no meu nome agora. Agora é hora de pagar agora. Vamos lá, Gui. Pagamento efetuado. Agora você vai esperar o seu pedido que eu vou lá atender o Biel, tá bom? Tá bom. Fica aí, espera ser chamado. Pega a notinha lá. Você não quer pegar o seu pedido? Uai, chegou a vez do Biel, ele quer comer um estrogonofe. Estrogonofe. De que, Biel? Franguinho, né? Estamos indo. Eu vou querer uma parmegiana. Vai se tem lá no mesmo lugar, né? A gente já. É aqui? Eu acho que é, né? Estão bom aqui mesmo, então. Ô, Biel, você esqueceu de fazer uma coisa. Ah. Tocar no seu pedido. Jogou no fim. Agora é só eu pagar. E depois de chegar a minha vez, né? Amém. E, gente, pelo que eu tava vendo, tem um parmegiana aqui também, ó. Parmegiana de frango. Eu também já vou pedir o meu aqui, Biel. Braba. Vamos lá, daquele jeitão. 2000 anos depois. Pronto, gente. Chegou a comida de todo mundo. O que cada um tocou chegou aqui na mesa, né? O Gui com seu franguinho, tá gostoso, Gui? Muito bom. Muito bom. O Gu com seu lanchão, tá gostoso, Gu? Liga, Nath. Biel com estrogonofe.
Meu pai, ele pagou ele mesmo, né? O da minha mãe e o dele. Eu falei, meu já não tem irmão. Na verdade, eu tenho. Tururu! Tururu! E o meu tá aqui, gente. Eu pedi uma parmegiana de frango com purê de batata. Olha o tamanho do lanchão do Gu. Nossa, Gu. Tem 3 carnes. Meu Deus do céu. Então é isso, gente. Vamos almoçar agora. E já já vamos ver qual vai ser o próximo foco, né? O que eles vão pedir pra comer. Nossa, muito gostoso. Tô num vício agora. Parmegiana de frango. Ninguém ganha, eu. Vamos. Bom, gente, falta 1h30 pra acabar esse desafio. Eles me pediram pra vir nesse lugar aqui de brinquedo, vocês estão vendo? Então eu vou pagar as fichas agora, vou pegar 100 reais de fichas pra gente brincar. Onde compra? Ali, ó. Ah, achamos. Pronto, gente, vim aqui pra pagar as fichinhas, eu peguei 60 reais. Pra gente poder se divertir, todo mundo ir nos brinquedos que tem vontade, tá? Calma aí que eu vou pagar agora. Certinho, tá preparado, Gui? Bora se divertir? Aonde os três estão? Vocês estavam esperando eu chegar, é isso? Senhora. Sim, senhora. E já tocaram. Já, ué. Ah, entendi. Gente, abriu um negócio aqui no shopping, novo, que é uma patinação, uma pista de patinação no gelo. Gelo sintético, óbvio, né? Mas eles já estavam muito ansiosos pra vir fazer isso. E só faltou oportunidade, tá aí oportunidade, né? Eu que não sou boba nem nada, também vou querer ir. Ixi, nunca foi no gelo. Então é isso, mas segura aí que nós vai tudo participar. Bate seu pé. Primeiro tem que pagar, né? Eu vou pagar agora. Deu certo. Vamos lá, gente, vamos lá.
assim pra tudo que os meus irmãos tocassem. Vocês lembram que eu comecei, era 4h39, 4h40, né? Falei que ia ser 2 horas de promoção, né? Agora são 6h40. A gente ficou bastante tempo comendo, conversando, trocando ideia. Depois a gente veio pra cá e ficamos mais 1 hora. Ou seja, estamos patinador natos, né, Gui? Somos patinadores natos. Nossa, a gente descobriu nossos dons. Quer dizer, no caso do Gui, não, né? Meu dom é cair, isso que eu descobri. Gui, você caiu mais do que não sei o quê, mano. Essa é a graça. O Gui é aquele meme. Tentou me derrubar, logo eu que já tava no chão, é o Guilherme. Você curtiu, Gui? Curti muito, foi muito legal. Gostou mesmo? Muito legal. Feliz dia do irmão, seu feio. Feliz dia do irmão, daqui a uns 4 mil anos eu te dou. Ah, pronto, vocês viram. O Biel tá saindo aqui também. E aí, Biel, curtiu? Da hora, hein? Mas eu machuquei meu glúteo. Que glúteo, Biel? Você tem uma bundinha seca. É, bom argumento. Mas você curtiu? Da hora, hein? Gostou do desafio? Muito bom. Feliz dia do irmão, seu achado no lixo. Obrigado. Quero... E aí, Gu, você curtiu? Eu curti. Eu fui o que menos caí. Foi uma experiência incrível, Nath. Nossa. Gostou mesmo? Foi. Eu tive que cair várias vezes, Biel, você, né? Eu não. Eu caí só uma. Eu não caí nenhuma. Eu queria falar um negócio aqui sobre o Gu, que ele não caiu porque ele ficou nas bordas o tempo todo. Ah, é verdade. Às vezes é pro meio. Às vezes é pro meio. Às vezes. Você gostou do desafio, Gu? Nath, foi incrível. Conta aqui, então. Feliz dia do irmão. Feliz dia do irmão. Então é isso, gente. Foi assim que eu passei o dia do irmão com os meus irmãos. Eles curtiram demais, até porque eu tive um momento com eles e com a minha família, meu pai e minha mãe ali também. A minha mãe chorava de rir do tombo, tá? Quem vê cara não vê coração mesmo. Então é isso, eu espero demais que vocês tenham gostado. Se gostarem, deixem muito like, se inscrevam no canal se não forem inscritos. Um beijão e até o próximo vídeo. Fui!